Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Alexandra e o objetivo deste vídeo é ensinar dicas de inglês. E o tema de hoje é sobre o stop at T. Stop at T. Então, T before N, né? Quer dizer, T, deixa eu colocar aqui. T antes do N. Então, ele vai ficar que o pessoal, os professores ensinam como stop at T. E ele vai, esse T sounds like Então, o que é que isso quer dizer? Que algumas palavras onde tiver o T, você vai falar e não t, viu? É como se você falasse mas ao invés de falar você vai falar entendeu? Um, um, hum, é exatamente este som, viu? Então não fique surpreso ao ouvir alguém falando assim no meio de uma palavra, viu? Então vamos lá. Então a palavra cortina, né? Deixa eu mostrar aqui. Não, deixa eu voltar. Então cortina se escreve assim. Eu vou soletrar em inglês, tá? Curtain, né? Mas na hora de pronunciar, você não vai pronunciar este Tzinho, né? Na verdade, nem um Azinho. Você vai falar cur. Este Ezinho de cabeça para baixo é esse som de tá? Então vai ficar curtain. Então é como se você não pronunciasse este TA para falar a palavra cortina em inglês. Vai ficar curtain. Então vamos lá treinar a palavra cortina em inglês? Ao invés de você não vai falar curtain, não vai falar curtain ou curtain, você vai falar curtain. Exatamente, você vai falar, é como se fosse curtain. É como se você falasse o cur e o no final, só que você não vai fazer assim com a boca, vai fazer entendeu? Curtain, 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 curtain. Ah, mas será que ninguém vai falar curtain? Aliás, curtain é muito difícil, mas se ouvir, esteja preparado para entender curtain ou curtain, que é o inglês falado, né? Que é isso que é o objetivo dos vídeos, mostrar mais detalhes sobre o inglês falado, para que quando você ouvir, você saber do que está se falando. Então, cortina é curtain. Outra palavra muito bonita que se escreve, que é montanha, tá? Em inglês, tá? Vou soletrar apenas em inglês, tá? As letrinhas MOUNTAIN, viu? Só que tem um N e o T, às vezes quando tem esse N e T junto, este vai é o que eles chamam, os professores chamam de stop at T, que é parado T, um T parado. É como se você faz que vai fazer e não faz, tá? Então eles cortam aqui. Então ao invés de falar mountain ou mountain, ele vai falar mountain, que é montanha, tá? Você pode ouvir mountain, mas esteja preparado para ouvir a mesma palavra montanha, ao invés de falar mountain, você ouvir mountain. Treine em casa, é muito interessante, viu? Mountain. Essa palavra aqui que significa fonte, né? Aquela fonte de água que às vezes tem no meio das cidades, né? Então vou pronunciar, vou soletrar elas em inglês, tá? FOUNTAIN. Então, quando tem o N e o T, muitas vezes esse T fica o que eles chamam de stop T, viu?
Então, às vezes eles fazem que vão pronunciar e não pronunciam. Ah, mas eu ouvi uma música que falava fountain. Fountain. Tudo bem, mas às vezes no dia a dia você não vai ouvir fountain, e sim vai ouvir fountain. Quer ver? Aqui é uma fonte, né? Só para vocês fixarem, né? Uma fonte de água iluminada ali. Fountain. Então você pode ouvir alguém falando fonte, principalmente em música, né? Ou então um professor, né? Algo mais formal vai falar fountain. Mas no dia a dia esteja preparado para ouvir fonte, fountain, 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 fountain. Então, esta palavra aqui significa escritor, do verbo escrever no particípio passado, né? Então, eu vou soletrar em inglês a palavra escrito, né? W-R-I-T, que é duplo T, tá? Double T, E-N, né? Então, normalmente eles não... você pode ouvir alguém falando written? Pode ouvir, mas a maioria, assim, dos norte-americanos nos Estados Unidos, eles, quando precisarem falar a palavra escrito, muitas vezes, ou a maioria, eles vão falar written, written. E aqui está o verbo write que eu conjuguei aqui, que é write é escrever, wrote é escreveu e written é escrito, tá? Só para lembrar aqui e depois a gente trabalhar ele outra hora, tá? Então, write é escrever no presente, wrote escreveu no passado e written é no passado também, mas é escrito, né? Tem uma mãozinha aqui, só pra gente lembrar, tá? Written. Então, como objetivo dos meus vídeos é falar um pouquinho mais sobre a pronúncia do inglês falado norte-americano, né? Então, na Inglaterra, você deve ouvir mais written, mas nos Estados Unidos, quando a pessoa quiser falar falado, né? Que foi falado, né? Então, quando ela for falar falado, ela vai falar written, written. E algumas podem até falar written, mas você tem que estar preparado para entender e muitas vezes para falar como eles, para que eles possam melhor entendê-lo, né? Então, falado em inglês, written. Esquecido, né? Do verbo esquecer, né? Então, vou soletrar aqui em inglês, tá? F-O-R-G-O-T-T-E-N. E eu coloquei aqui o verbo esquecer, né, no presente, que é forget, forgot no passado, esqueceu, e esquecido vai ficar forgotten. Dificilmente nos Estados Unidos da América você vai ouvir forgotten. Normalmente eles vão falar forgotten, que é com o stop de T. Forgotten. E aqui eu botei um desenhozinho. Então, a palavra esquecido em inglês vai ficar forgotten, forgotten, forgotten. E esta palavrinha aqui, que é sentença, né? Normalmente, é sentença que muitos falam, por exemplo, o professor de português, né? Ele vai explicar uma frase e às vezes ele vai falar assim, que nessa sentença, né? Naquela frase, né? Então, esse sentence significa isso. Uma sentença, no caso aqui, a frase, né, que ele está falando. Então, eu vou soletrar em inglês. S-E-N-T-E-N-C-E. Só que na hora de falar, dificilmente você vai ouvir sentence. Sentence. Não, deixa eu voltar aqui. Só um minutinho. Então, voltando, né? A maioria das pessoas vai falar sentence, sentence, sentence.
exatamente usando o stop de T, né? Isso no norte, nos Estados Unidos da América, tá? Os norte-americanos falam bastante assim. Então, pode ser que você ouça a palavra sentence, mas é muito mais comum ouvir sentence, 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 sentence. Agora eu vou repetir todas elas com stop de T, tá? Para vocês irem acostumando o ouvido de vocês a estarem entendendo a pronúncia norte-americana, que esse stop de T é bastante frequente. Curtain, curtain. Mountain, mountain. Fountain, ou com stop de T, fountain, fountain. Written, written. Forgotten, forgotten, forgotten. Sentence, sentence. E tem esta palavrinha aqui também, que eu já ia esquecendo, mas também é muito importante, que é a palavra importante, né? Em inglês. Então, eu vou soletrar ela em inglês, tá? I-M-P-O-R-T-A-N-T. Mas na hora de falar, dificilmente você vai ouvir important, important. Muitas vezes você vai ouvir important, important. E outra palavra muito importante em inglês é a palavra important, important, que dificilmente você vai ouvir assim, important, important. Você vai ouvir mais important, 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 quer dizer importante, tá? Important, tá? Então eu vou tentar aqui rever todas as palavras para que vocês me vejam falando. Curtain, curtain. O que eu falei? Cortina. Eu vou sempre dar um tempinho para ver se vocês lembram, tá? Vou ver outra palavra. Mountain, mountain, mountain. O que eu falei? Montanha. Muito bem, montanha. Vamos treinar no ouvidinho, tá? Fountain, fountain, fountain. O que eu falei? Fonte, fonte de água, né? Às vezes você visita uma cidadezinha e ela tem uma fonte de água na parte central dela. Written, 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 written. O que eu falei? Escrito, escrito. No particípio passado, tá? Escrito, do verbo escrever, tá? Tipo que foi escrito. Então, a palavra escrito vai ficar written. E mais umazinha. Vou falar, vamos ver se vocês vão lembrar, hein? Forgotten, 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 forgotten. O que eu falei? Esquecido, esquecido. Do verbo esquecer, tá? Esquecido. Então, esquecido se fala assim, forgotten. Ou você pode até ouvir forgotten, que eu acho mais difícil ouvir alguém falando assim. Mas tem, viu? Tanto um como o outro. Sentence, sentence, sentence. O que eu falei? Sentença.
em português. Às vezes o professor está explicando assim uma frase, está vendo aqui essa sentença, essa frase aqui, essa aqui é um substantivo, isso aqui é um verbo, isso aqui é não sei o quê, entendeu? Então, sentence, sentence. E a última, que é muito importante, vamos ver se vocês vão lembrar, hein? Important, important, important. O que eu falei? Importante, importante, né? Ah, pode ser que eu ouça alguém falando important? Pode, mas também se você ouvir important, esteja preparado para entender. E se você aprender a falar, a sua compreensão para o nativo de inglês vai ficar mais fácil, viu? Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se o vídeo ajudou vocês no seu aprendizado, vocês podem deixar o seu like, se inscrever, apertar o sininho e deixar alguma pergunta, alguma sugestão. Desde já, muito obrigada, um abraço, tchau!